Tarte? Tarte gravação. Agora o meu pumba tá aqui. Olha que tá uma pumba tá aqui? aliado, bomba. Tá aqui? Mas calma, espera. Não, não. Bicho lixado. Bem, a diferença. A batalha tá olhada pra ele. Eu fico parada, espero que eu acho mais. Eu vou lançar a bomba, mas não me vai conseguir. Sou liante! Eu rei. Outra vez. Eu sou o Leandro e este aqui é o Ricardo. Sou o Leandro Teixeira Marques. Isto aqui é muito fixe. Jogar Bomberman. E depois vou com a música, por isso não vai aparecer. Eu sou o melhor convidado. Olha, você mesmo estúpido. Ou não? Esta música aqui vai dar fixe. Eu sei. Yeah!